40 anos de minha avó de santo, a obrigação de Oxóssi. E para a comunidade isso aqui é muito bom, apesar de ter outros candomblé aqui na região, mas é muito bom para o pessoal gosta muito, curte muito isso. E como é que se diz? E Oxóssi vai tomar um muito belo e formoso, porque é um dos santos mais conceituados do candomblé. E é isso aí. Daqui a alguns minutos vamos ter a oportunidade de vê-lo. Aqui, ó, Pai de Santo. Casa de Exu. É a casa de Exu, o escravo do santo que trabalha na rua para ele. E hoje é a festa de Oxóssi, mas não é desse aqui que o senhor está filmando. É o da mãe de santo que filmará logo após. E na festa o senhor também filmará Oxóssi, quer dizer, dançando. Nesta noite, meu Pai, o Senhor venha revelar o culto profundo, em nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor venha usar, meu Pai, os vasos desta casa, renova os vasos nesta noite, meu Pai, os vasos que estão rachados, os vasos que estão quebrados. Thank you.
Jesus. E Deus começa a operar maravilha no meio dos seus. Em todos os momentos na tua vida, Jesus, Ele está contigo. Aleluia, Jesus. Louvado seja Deus. Aleluia, Jesus. Às vezes você se sente triste no seu clamor. Glória a Deus. Foi a tua.